Fala, minha galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso querido canal, o canal mais amado aqui da família brasileira, né? Mais amado da galera que almoça aqui assistindo os vídeos, mano. Então, tamo junto demais. Quem tá almoçando, deixa aquele like. E quem não tá, deixa o like também. Comenta também. É isso aí. Bora pro vídeo que hoje vai ser diferenciado. Sem musiquinha hoje, não. Sem musiquinha hoje, não. Quem tá com, mano, vamos forrar. Eu quero forra. Vem com nós. Estamos aqui na nossa querida steakizada mais braba. Lembrando, primeiro comentário fixado, tem o nosso link aí. Quem quiser fazer a boa para maiores de 18 anos, né? Jogue com responsabilidade. Não é renda extra, não é investimento. É divertimento aqui, entretenimento. É isso. Vem comigo que hoje vai ser causinha da galera do Instagram, meu amigo. Hoje eu fiz um stories e falei pra galera comentar uns slots aí diferenciados. Alguns slotzinhos pra mim fazer esse vídeo aqui. Então, mano, agora só. São meio-dia, né? Meio-dia e meia. Acabei de postar o vídeo de ontem e foi umas 11 e pouquinho. Mano, não faz uma hora que eu postei, que eu falei pra galera mandar na caixa de perguntas os slots. E cá estão, rapaz, cá estão. Ó, tem bastante slots. Que eu vou fazer, galera? Vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou pegar o primeiro aqui, ó. Primeiro aqui. Onei, onei, onei. Do mano J. Guimarães, e vou pegar o último lá. Aqui, meu mano, Xioguto. Rapaz, fala, Guto. Olha aqui, ó. Tem meu mano Vitinho, a Rita do... Ó, agora aqui é os famosos, filho. O Bogawin aqui, meu amigo. Então, vou fazendo assim. Vou pegar o primeiro que mandou e o último. E assim vou indo. Por exemplo, aqui eu peguei o primeiro, depois eu vou pro segundo e o segundo de trás pra... Vocês entenderam, né, galera? Vamos indo assim. O primeiro aqui do meu mano J. Guimarães 0V One One One, galera. Vamos pra lá. Vamos ver, filho. Vamos ver se vai pagar. One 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 é... Ele é bom girando, né? One One One. Mano, vem bônus rápido. Eu acho que vem bônus rápido aqui, né, galera? Geralmente vinha. Pegar uma água, tem que pegar uma água. Mano, já é bet... 30 conto, vai. Tá o volume estrondando. Olha aí, ó. É, ele vem bônus rápido, velho. Vem bônus rápido. Deu. Tava arrumando volume aqui, galera. Arrumando volume. Agora ficou bom, eu acho. Mano. Um, dois ou três. Um meio. Se fosse acreditar, eu escolhi o azul. O azul do meio. O One Wilkes. O que acontece no One Week? Ah, tá. Ah. Ah, podia vir um mais. Oh, esse papo paga, né? 63 pila, mano. Opa, 400 então pagou ali, hein? Uma conectada de 400 pila. Mano, eu vou dar mais 30 girados. Dei 30 girados, vou dar mais 30 girados. Tá. Vamos dar mais 30 girada aqui. Acho que tem que ser sem modo turbo, mano. Chega a cortar a musiquinha. Ó, oh, agora não cortou, não tá cortando. Ué. Bora, filho, bora. Só manda mais um bonuzinho pra nós, mano. Ó, oh, 300. Ah, mano, só mais um boninho. Isso! Na última girada, quase. Na penúltima girada. Tá, beleza. O que que é isso? Ó. Pipe. É o bônus mesmo. É o bônus. Velho, já que eu tô com uma bet alta, eu vou pegar o menos volátil, né? 8 rodadas. 8 rodadas, filho. Ora, eu não vou pegar o mais difícil. Vamos, filho. Vamos, vamos. Vamos, abelhinha. Tá. Ah, essa aí tem que vir muitos ases agora, galera. Muito A, muito A. Beleza, beleza. Mano, tem que vir aqui, ó, nessa fileira aqui. Beleza, ô, aqui dá pra pagar, hein. Vai mais azinho, azinho, azinho aqui, ó. Ai. Ah, não foi até o final, velho. Mas tá bom. Conectou nada. K. Ó, o Kzinho paga mais, eu acho. Não, o A é a letra que mais paga, galera. Das letras, o A é o que mais paga. Então o casinho tem que conectar bem aqui. Se pagar menos, tem que pelo menos vir mais K, né? Tá.
Bora, completa na pra última fileira pra dar uma full linezinha. Olha só, meu amigo. Na última. Nossa. Opa, mas segue sentão pelo menos. Hoje pagou bem. Tá aqui, não conectou. Imagina se vence o One, hein? 10? Ah, 10 é o pior, eu acho. 10 é o pior, galera. Tá, tem que vir tudo, né? Pelo menos. Lá ele. Tá. Ah, mentira. Tá, 1.200, velho. Tá bom. Bora. Quezinho, quezinho, quezinho agora. Bora, Belinha. Quezinho. Vamos uma futela, mano. Futelinha, futelinha. Bora, filho. Futela, futela. Futela. Beleza. Mais um. Futela. Tá. 200. Acabou? Tem mais quantos soldados? Cadê o soldado? Ah, agora é o último. Acabou, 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 acabou. Mano, tá excelente, velho. Pra mim tá excelente aqui. 1.000 pilinha. Aqui. Beleza, deu a última rodada, já era, vamos vazar, vamos voltar lá pro nosso Insta aqui, galera, pera aí. Aqui, ó, meu mano, Shoguto aqui mandou o Anteg, óbvio, vou ir na cal, rapaz, vou ir na cal. É o Anteg, tá ligado, né, galera? Eu vou comprar bônus, mano, vou comprar bônus. Por quê, velho? Tá ligado, mano, tá ligado. Bem do... Eita, pelo bem do entretenimento, né, galera? Vai, fica o Anteg. É que tá ligado, mano. O negócio seria girar, né? Mas eu vou comprar bônus, mano. Eu vou comprar bônus. Que aqui a gente, mano. 1.200, mano. O Shoguto vai ficar de cara aqui, mano. O animal vai comprar um bônus de 1.200. Não vou comprar. Vou comprar de 1.100. Não, calma aí. 960, galera. 960. Dá pra fazer um melhorzinho de 3 aqui com 960, mano. 3 versus um do lado do outro. Vamos ver, mano. Vamos ver se o Shoguto vai dar sorte aqui. É que o Anteg é o Anteg, né? Vocês estão ligados. Tá, tá. Oxi, não conectou, mas... Beleza, filho, beleza. Tamo junto. É, isso aqui é certo, né, cara? Isso é certo. Quem sabe na última, né? No melhor de 3 ele pague. Tamo junto aí, Shoguto. Mas pagar zero, mano. Pagar zero é... Mano, isso que é calma. Isso que é calboa, fi. Vou até pegar uma água ali enquanto gira isso aqui, que eu não quero nem ver, mano. Quem sabe a cadeira da forra da sorte, velho. Vai, fi. Vai. Nem vê isso. Não quero nem ver. Boa, já tá pagando 34 pila, meu amigo. Olha só que maravilha. 38. Excelente, excelente. Vamos pra mais um, velho. Melhor de 3, né? Terceiro bônus agora paga o quê? 7 mil? 7 mil, né? Será que algum dia eu vou pegar um Makizuin, mano? O Makizuin. Porra, velho. Meu amigo, velho. Quando o Anteg não quer pagar, ele não paga mesmo, filho. Ele não brinca de não pagar. Ah. Pega esse 2x aí. 5x. Vezes 1. Nossa, mano. Que ridículo isso aqui, velho. Tomei um gole d'água, chegou a me descer mal. Ô, velho, vou comprar um de 1.400 aqui. Mano, vai, filho, vai, um antiguizinho. Que isso, mano, um bonuzinho, velho. Agora veio o quê? 20 Wild. Wild, né, que tem que falar. E
10 multi. Não precisa vir muito multi, não. 10, 10 tá bom. Se vier 20 wilde... Ô, louco. Beleza. Pô, tem que passar de 10, mano. Se não passar de 10, tu tá ligado... O fim é triste. Tá. 5-5, mano. 5-5. Vai, o antiguezinho. Já dá pra minimizar aqui. Já vou pegar a próxima call. Boa, 72 pila, olha só. Olha só que maravilha. Ó, 206, meu amigo, como ele paga. Não, uma salva de palmas aqui pro Antic. Isso aí, galera. Tá bom, tá bom. 300 pila. É, mano, eu nunca giro no Antic, velho. Se eu der 25 giradinha aqui, ó. Modo super turbo. Só pra ver se acontece algum milagre, assim. Eu vou em busca do milagre, né, galera? Eu jogo aqui pelo milagre. Não é por forrar um pouquinho. Eu quero um milagre. 900. A gente vai em busca do milagre acontecer, fi. Vai. Tá, galera. Tá bom. Tá bom. Ele deu uma... Dá pra... Se vocês quiserem que eu dê uma riscada só girando no Antic, mano. Vocês já comentem aí. Vamos aqui pro próximo slot, pro próxima calzinha do meu mano Juan Correia, Rocket Reels da Hacksaw. Aqui, ó, galera. Aqui, ó. Aqui. Rocket Reels da Hacksaw. Eu vou tirar esse negócio pra ir rápido aqui, ó. Pronto, quer ver, ó? Ó, já vai direto. Rocket Reels... Bora lá, do Rocket Reels da Hacksaw, esse mesmo. Vamos ver se vocês vão estar com a cal afiada ou não. Bora. Esse aqui é ruim também, mano. Bônusinho de 1000. Melhor de 3, mano. Aproveitar que nós temos um lucro, né? Nós temos bem. Outra coisa que eu falo pra vocês, mano. Não vou sacar. Não vou estar sacando. Ontem eu saquei 20kzinho. E botei o resto no cofre, mano. E não dá pro cara tá sacando e depositando, mano. Toda hora caindo dinheiro na conta e depois tem que tá depositando, mano. Vou deixar no cofre. É muito mais fácil. Opa. Ah, achei que era um retriever aqui, velho. Tá. Porque toda hora, mano. Toda hora. Eu dou uma forrada, daí boto 15 mil, perco 15 mil, boto 15 mil... Então, tipo, e fora que eu tenho que pagar imposto desse valor, né? Que cai na conta. Então, se eu deixar aqui, já que eu tenho certeza que eu vou ter que depositar depois, então vai ficando o cofre. Nossa, esse aqui é ruim, meu amigo, também. É que Hacksaw, né? Hacksaw é 880. Tá, bora. Acontece um milagre, hein? Opa! Opa! É a nave! Vamos, filho, vamos. Beleza. Beleza, aconteceu muita coisa. Opa, 1x aqui, ó. Quer mais? Ó, muito wild. Foguetinho. Ó, esse foguetão aqui, ó. Foguetão é pesado. Vai, fica conecta com esses 25 aqui. Eita, 75. Tá. Beleza, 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 pagou, fi, pagou. Onde é que tá mais uma coisinha? Mais um. Tá, 1.500, velho. 1.500 o bônus de 1.000. Tá bom, mano, não vou comprar mais. Pagou, vazei. Só nos que não pagam, continua, né? Daí não paga 3 vezes, mas beleza. Tamo junto, meu mano Juan aí, deu uma calzinha boa. Vamos voltar aqui, vamos ver o segundo, né? Da nossa cal, aqui, ó. O meu mano... Eita, nossa. Aqui, ó. Nossa, eu tenho que diminuir esse brilho aqui, velho. Opa. Meu mano, Viking... Oh. Ah, que desgrama, velho, desse celular. Viking Cashback Dragworks aqui, ó. Viking Cashback. Tá bom? Tá bom? Bora, fiboy. Bora. Dragworks. Certeza que ele quer me ferrar.
aqui. Dreadworks, é esse mesmo, né? Dreadworks. Vamos ver, né, Vitinho? Vamos ver, Vitinho, vamos ver. Vamos ver se essa toca vai dar bom. Print Studio. Print Studio é bom. É bom quando quer, né? Ó, oh, slot psicopata. Slot psicopata, Vitinho é psicopata, galera. Vocês sabem o que ele é. Bom de 900 aqui. Já era. Não pagar nada, vocês já vão lá no Insta dele, mano. Já manda, seu vagabundo. Ó, oh, mano, ele quer meu mal, velho. Que é isso? Tá, mano, aqui o slot do capiroto. 5 rodadas. Tem que conectar. Olha só, 28 pila, galera. Olha que maravilha. Mais 2 rodadinhas. Bora, tem que completar uma linha, mano. Tem que completar uma linhazinha aqui. Mais um Y. Beleza. Por que apagou o outro lá? Conectou nada. Opa, esse 20 aí. Opa. Fez nada. Tá, essa boneca do capiroto. Falta um, hein. Falta o último conectar. Tá, conectou. Opa! Conectou, conectou. Completou aqui, ó. Got Y. Got Y. Got A. Mais 4 rodadas, beleza. Tá. Olha só, sai daqui. Mano, aqui vai pagar o mundo, hein? Ô, aqui vai pagar o mundo, hein? Eita! Tá, ursinho carinhoso. Ursinho carinhoso. 315, já pagou o bônus. Vai, fi. Caralho, conectou a Samara aqui, ó. Samira. Eita, porra. Eita, caralho. Fala do homem. A cal do homem, meu amigo. Tem que respeitar. Conecta a mulher, velho. Conecta a desgramada aqui. 3.400 pila. Tem que falar em homenagem. Mano, eu tenho que colocar o óculos, mano. Meu mano Vitinho, que eu nunca critiquei. Nunca critiquei a cal dele, fi. É isso. Caralho, mano. Boa, boa. Gostei, gostei. Calzinha boa, fi. Bônus de... quanto? 990. Pagou 3 mil. É 990, né? 3.427, né? Beleza, fi. Mano. Somou isso aqui. Eu coletou isso aqui, velho. Eu tava com 11k só. Pagando, meu amigo, pagando ainda. Deixa eu dar um giro aqui, né? Reset, reset. Pera aí, pera aí. Que é isso? Vamos pegar um. Ah, bom, né? Ah, bom. Ah, bom. Eu sabia que não tinha coletado. Hoje tava estranho. Tá, galera. Velho, que lotezinho da hora, mano. Da hora. Eu não vou comprar mais nada. Não vou comprar mais nada. Voltamos aqui pros 15kzinho. Voltamos aqui pro 15kzinho. E bora pro próximo maluco aqui, ó, galera. Vamos rodar lá. Vamos rodar lá embaixo. O terceiro que mandou. Vocês estão ligados? É um, o primeiro aqui, depois o de cima, depois o de baixo, depois o de cima. O próximo aqui, ó. Renan Paulino vai no Thor. Aqui, ó. Ele mandou aqui, ó. Renan Paulino vai no Thor. Aqui, ó. Beleza? Então vamos lá no Thor, né, galera? Vamos lá no Thor. Thor. Deve ser o quê? Eu vou ir no Power of Thor. Eu acho que sempre quando pede Thor é o Power of Thor, né, galera? Tá, agora eu tirei o óculos aqui, né? Já fiz a homenagem ao nosso amigo Vitinho. Agora, melhor de... mano. O problema é que tem Gamble aqui, né, galera? Se pá, eu não vou girar, mano. Vocês sabem que eu tenho um problema com Gamble. Eu vou dar uma girada pra pegar 14 rodadas. Mano, eu não vou girar mais. Eu não vou tentar pegar mais rodada, nada. É isso, aceito que vem. 10 rodadas, se for pra pagar com... vai pagar com 10 rodadas, mano. Não, não vou meter o louco, não. Que aqui vocês estão ligados, eu não posso com slot com game.
Aqui eu já compro se não pagar. Olha, já veio o martelo da desgrama aqui, velho. Já tá ruim, já não gostei. Sem multiplicador nenhum. Olha que maravilha. Mano, se pá, eu compro o quê? Mais um. Se esse aqui não pagar nada, eu compro mais um, né? Eu já ia fazer a melhor de três. Ah, velho. Esse Game Boy aí, velho. Bora, mano. Acontece um milagre aí pra nós. Ó. Oh. Não podia ter ido no game. Dez aqui, ó. 10 aqui no início. Tá. Novinho. Não conectou. Tá gravando isso aqui, galera. 21 minutos, ó. Boa. Beleza, vem um 10zinho aqui, ó. Pô. Oh. Conectou o barbudo. Barbudão aqui. Beleza. Presentinho. É, pagou 300, né, galera? Vou comprar mais outro aqui, mano. Será que eu faço o Game Boy até? Mano, será que eu faço o Game Boy, mano? Vocês sabem que é um caminho sem volta, né? Ah, tá. Primeiro foi. Não volto. Que desgraça de Sloth! Por que que eu sou um animal, velho? Tá, mano, vazei. Não, vou em mais uma, mano. Mais uma. Pode confiar, galera. Ah, não. Pera aí. Não. Eu não admito isso aqui, velho. Sloth desgraçado, mano. Isso aí pega na ganância da gente. Ah! Nunca mais jogo Sloth The Game, tá, galera? Tá, mano. Ai, vamos pro próximo aqui, né? Olha, Rita do Ban é a terceira, mano. Rita do Ban aqui, ó. E Art of Fuel. Nem tem esse slot aqui, graças a Deus. Não temos. E Art. Eu acho que não tem, né? Não tem. Off Hill. Tem sim, mano. E Art of Hill. Ela deu risada ainda. Beleza. Olha, já tava na minha cara. Eu tô puto já. Beleza, filho. Esse slot é do Brasil lá, né, galera? Vamos girar com a bag de 50. Não, 30, galera. Ah, mano, já não me fez bem, mano. Fez bem esse Thor aí, mano. Não me fez legal. Não caiu bem esse Thorzinho, mano. Vamos dar 30 girada aqui. A gente pegou o bônus no... Ó, 375. Peguemos o bônus da live nesse slot, né, galera? Podemos pegar aqui também. Com a bequezinha alta. Mano, esses slot de game, velho. 30 girar com a bequezinha 50, vai. Em busca do milagre. Tá, coletou 300. Opa, 250. Boa, 200 pila. É, galera. Beleza. Já era. Vamos pro próximo, Rita. Teu slot aqui não tá com nada. Vamos descer lá embaixo agora. E o próximo aqui é o quê? O Fernando Nakamichi. King Blitz Bomb vai pagar o mundo, confia. Ali, ó. Aqui, ó. Eita, não tá aparecendo muito bem, mas é isso. King Blitz Bomb aqui do Fernando Nakamichi. Vamos nele, filho, vamos nele. King Blitz Bomb. Vai, filho, vai. Mano, aqui é pra recuperar tudo. Bônusinho de 1000. É que também depois de ontem, né? Não sei se vai querer pagar, né? Mas
Vamos em busca da forra. Tá. Tranquilo. Amarelo? Não. Amarelinho, velho. Amarelinho de nada. Um amarelinho de nada. Beleza. 50x agora. Cai. As calfuradas de vocês, hein? O único que se salvou foi o Vitinho, hein? O único. Cadê meu... Ai. Vamos ver, né, galera? Vamos ver se vai ter algum milagroso, né? Opa, 20x conecta, 35x, velho, não conecta, mano. Não conecta, fi. Aqui, ó, Babalu. Beleza, fi. Mano, 107 é um sinal, é o 7. Mais um vai pagar 7 mil aqui, galera. 7 mil, mano. Bora, filho. Mano, eu tenho que aprender. Olha, mano, isso aqui é um arrependimento. Se eu tivesse comprado 3 bônus no Thor de 1000 e sem fazer o gamble, mano, provavelmente 1000 pila voltava e ia ter perdido 2 mil só. Agora, olha, eu já tô com 7 carebanca aqui, velho. Graças àquela desgrama, mano. Não posso, mano. Isso aqui é um problema, velho. É um problema que eu tenho. Meu amigo. Tá. Beleza, aqui pagou, hein. Aqui deu 3 pia. Ai, ai. Que conectada, hein. 5xzinho, conectou o verde, agora conecta o que? O... Isso, né? Isso, agora eu não sei. 29x. Pagou mais que o bônus passado, tá pagando mais que o bônus passado, né? Coração? Nossa. 8.017, galera. Vamos para o próximo slot aqui, próximo bônus, quer dizer. Melhor de 3, né, galera? Se for pra pagar, vai pagar. Se não pagar, não vai pagar, né, galera? Olha só. Conecta o azulzinho. Conecta o roxo. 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 Beleza. Agora o rosa. Beleza. Já caiu 50 mil X agora. Olha, amarelo. Tá. Esse aqui é o bônus, cara. Beleza, já vem um 10x, já conectou azul, já vem o quê? Já conecta o braço, o coração. Aí, espera aí. Coração, mano, cai uns coração aí, verde. Beleza, verde. Mano, cai mais coração, coração paga, mano, coração. Coração. Paga. Um retriggerzinho também ia ser bom demais, hein? Tá, 10x, 40x, beleza. Conecta o roxinho. Conecta o verguinho agora. É, tá pagando metade, mano. Paga o bônus pelo menos, mano. Pelo menos, velho. Tá, vai, vai. Acontece um milagre, hein. Boa. É isso aí, galera. Vamos para o próximo desgramado aqui, velho. Vamos para o próximo aqui. Está aqui com a nossa lista. Bogawinos aqui, ó. E a mesma cal, King Blitz Bomb ou King Blitz normal até pegar o 500x. Eita, não, mas tá difícil. Mano, até pegar o 500x eu não vou ir, mano. Já que eu fui no King Blitz Bomb, vamos ir no King Blitz normal aqui, galera. King Blitz normal aqui, ó. King Blitz. Vamos no normal, vai que, né? Vai que. Ah, é só até pegar o 500x, mano. Só ele quer. Ele quer pouco, meu amigo, Bogawin. Mano. Ó, veio quase quieto, hein?
Vamos, filho, vamos. Não foi por acaso, mano, que duas pessoas na sequência mandaram... Mano, o King Blitz, mano, é pra ele pagar, velho. 500x, velho, 500x. Ó, 20, já vai pra 25 ali, ó. Beleza. Ah, agora só o multi pequeno, velho. Ah, caralho, é pai. Vê o Retrigger, então. Tá. Não vai me dizer que tem que ser 4. Caralho, mano, isso aqui é um roubo. 250. Ah, velho, 250 ali, eu vou diminuir um pouco aqui minha cara, velho. Tá muito alta, fala baixo. Duvido chegar nesse 100x aí. Não tem coragem. Vai, F2. 2. Agora mais um 2. E o 100x vem, né? 100x vem. Aí no 100x ele não conecta. Ô, glória. Aí é paia mesmo. Tá, 20x. 10x. Nossa, coração vai vindo 250. Nossa, agora 2, 3, 3, 3 vai conectar o mundo, ó. 2, 3, 3, 6, 2. Não, nem assim. 3 palmas aqui, galera. Vamos mais um, vai. Eu tô confiando em ti, ô Bogawinos. Eu nem tinha, meu amigo. Mano, 500x há de aparecer, mano. Ele há de aparecer, galera. Tá. Meu amigo. Vamos conversar aqui. Se não vier um retrigo agora, tá... Tá errado. Tá, vai. Porra! Nossa senhora, velho. É, meu amigo. Dias de glória e dias de desgramas. Pelo amor de Deus, mano. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui. Vamos ver o próximo lá. King Blitz, ó, aqui, meu mano, Adrian Correia 413, rapaz. Olha aqui o mano, ele falou, Octo Ataque, você nunca fez vídeo dele e ele pode ser sensacional, tem baita potencial. Aqui, ó, meu mano. Eita. Tá aqui, mano, tá aqui. O Adrian Correia, tamo junto, meu mano. Vamos lá no Octo Ataque. Ó, Octo Ataque é da... Haxal, achei que não é da Haxal. É da Haxal, galera, é da Haxal. Da Haxal, mano. Pior que esse tem um potencial, galera. Ele tem, basta ele querer, mano. Sou super bons de mil. Super bons de mil e vamos tentar fazer aquele milagre, né? Tá. Ah. Beleza. Apareceu. Apareceu o polvinho. 180 pila. Mais um, mais dois, mais um, mais um. Mais 70 centavos, mais 90 pila. Mais um. Opa, apareceu outro ali. Não, quer dizer nada? Não. Tá. Wilgis. Só isso, meu amigo? Tá pouco demais. É, galera, é isso aí. Como um vencedor na vida. Mano, cal furado em vocês, hein? Pelo amor de Deus, mano. Vocês não sabem dar uma calzinha boa, velho. Vamos lá, galera, vamos lá. Melhor de três aqui, velho. Mano, podia, esse aqui podia pagar, né, galera? Podia pagar, velho. Opa! Ah.
Deu uma leve pagada aqui, 759. Ah, velho, podia... Tem que vir a tela inteira, mano. Cadê os multiplicadores? Não caiu nem o multiplicador ainda, né? No negócio. R$771, galera. R$771, galera. Mais um lá. Três bom de mil, né? Tô vendo que eu vou ripar essa desgrama aqui, velho. É, dias de glórias e dias de batalhas. E dias de glórias e batalhas. E depois dias de batalhas e batalhas, né, cara? Olha só, agora vai fazer o... Vai empurrar o mundo. Ó, vezes 3 ali, ó. Isso que tem que vir, mas tem que vir quando tá a tela aí cheia. Oxe, aí não, meu amigo. 5 vezes 3? 1 vezes 3? Que isso, velho. Mano, é só isso acontecer, velho. É só. Vai, filho, vem. Cadê o multi? Não tem multi, mano. Não tem multi, não, filho. Tem que dar uma conexão da tela inteira, velho, pra vir esses vídeos. Ó, cai agora. Vai, filho, vai. Nossa, agora ia ser bom. Agora quero ver se vai cair. Cadê? Cadê? Agora tá uma telinha boa, hein? Vamos, cai mais um, velho. Olha isso, mano. Olha a tela, velho. Olha a tela que tá. Olha a tela que tá. Ele não vai. Ele não vai descer, mano. Vezes 6 ainda. Nossa, era só o que precisava. Mano, por favor, velho. Tela cheia. Boa! Boa, boa. Caiu, caiu, caiu. Agora é nosso, mano. Ah, velho. Cadê o multi? O que que tem o multiplicador? Nossa, imagina se tivesse um 3. Nossa senhora! Imagina se tivesse um 3xzinho ali, velho. Beleza. 3.900 pila pagou. Pagou o fuminho, né? Eu tomei nos dois primeiros, tá bom. Tá bom, galera. Essa é a cal, essa é a cal, galera. Nossa, se tivesse multiplicador, mano, ia ser lindo, velho. Ia ser lindo. Mas estamos aqui com 8K. Mano, vou botar o stop loss de 5K. Vai. Vou subir aqui e vamos para o próximo aqui, ó. Vanessa Soares, a vizinha. Olha a vizinha aqui, ó. Ela mandou Thor Infinity Mega Waste. Olha só, mano. Olha só que essa desgramada. Thor Infinity Mega Waste. É essa aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Não é o Thor, né? É o Thor, né? Não, não é o Thor. Thor Infinity é outro. Né? Thor Infinity é outro. Thor Infinity... Infinity? Qual que é o Thor Infinity Mega Waste, mano? Será que é o Reels? Thor Infinity Mega Waste, galera. Tá aqui, ó. Thor Infinity. Thor Infinity. Mano, tem o Power of Thor Mega Waste e tem o Thor Infinity Reels. O Touro, o Thor Hammer. Mano, Tick Infinity. Mano, Olympus Infinity. Eu vou ir nesse, velho. Provavelmente não deve ser esse a cal, mas vai que, né? Vai. Thor Infinity. Não é o Mega Waste. Não tem bônus pra comprar daí, né? Ou tem. Vamos ver, galera. Vamos ver aqui. Ah, é esse mesmo, eu acho. Ou não? Eu não sei, né, galera? Deve ser. É esse. Bora. Bônus de mil comprado, fi. No Thorzinho Infinity Reels. Bora, fi. Bora. Faz a boa. Faz a boa pra nós. Faz a boa. Eita, que conecta. Ó, tem um 250 ali, galera. Hã? Tem um 250. Ele vai multiplicar por todo. Eu nunca entendo como é que... Como é que é esse, mano? 250x vai multiplicar o quê? A linha, a coluna, tudo. O que que é? O que que acontece, galera? Vou forrar o mundo aqui. O que deu? O que deu? Meu Deus, não conecta mais nada agora, meu amigo. Uma rodada só, velho. Ah, provavelmente porque veio aquele 250 ali. Não conecta mais nada agora.
Desligou o slot, é. E aí? 10. Mano, vai multiplicar por 200 e... Tudo? Será? Opa! Boa, cara! Ele multiplica por tudo, meu amigo! Boa! Bônus de 1.000, pagar 3.000zinho. Por isso que ele foi rápido assim, velho. Não ia... Não, nunca que ele ia vir muito número, velho. Muito valor. Caralho, vizinha. Olha aí, ó. Não sei se era essa tua cal. Agora tu vai dizer que era, com certeza, né? Mano, boa cal. Boa calzinha. Fez a boa, hein? 3.035, fi. Eita. Oxi, aí, ó. Achei que tinha mais. Mas eu que girei. Mano, voltamos os 10k, hein? Voltamos aqui para os nossos 10k. Vamos pro próximo aqui da linha de baixo lá, né? Eu sempre tô pegando um de cima, um de baixo. Um de cima, um de baixo, um de cima, um de baixo, tá ligado? O próximo aqui, ó. O J Guimarães de novo. Eu vou pular ele e vou pro outro, né? Porque o J Guimarães já fui. Aqui, ó. O Brandão 69 Fire in the Hole. Aqui, meu mano. Aqui, ó. Fire in the Hole. Meu mano, Brandão 69. Vamos lá, filho. Vamos lá. Fire in the Hole. Fire in the Hole 2, rapaz. No limite, né? Vamos ver, né? No limitezinho ultimamente tá uma desgrama, né? Não faz a boa mais, galera. Não! Ah, eu achei que ia comprar. Olha só que animal. Pera aí, galera. Pera aí, meu amigo. Pera aí. Mano, vamos comprar o bônus aqui, ó. Não, não vou comprar o bônus pica, não. Esse aqui, 1.200. Três bônusinhos aqui de 1.200. Vamos ver se o milagre acontece, meu amigo. Voltamos no 10k, né? Mano, é só o que eu quero. Esse slot aqui paga 2.000. Não precisa pagar muito. Paga 2.000. Vou tirar minha cara daqui, ó. Que ele vai o multiplicador, né? É, vou botar minha cara aqui. Tá de boas. Opa, 111x, meu amigo. Caraca, esse 111x podia fazer a boa. Lembrando que a bet é de 2, né? Tem que, pra pagar aqui, galera, tem que pagar 1.000x. Se vier 1.000x, pagou. Pagou 2.000, né? Aí, tá bom. Beleza. Ó, veio o feioso aqui. Ó. 42, tá pouco demais. Tá muito pouco. Mano, tem que acontecer um milagre, filho. Se pagar 100x, vai pagar 200 pila. Ó, vê um beer ali, o que que o beer faz? Ó, o beer solta multi. 100x ali, hein? Tá, 100xzinho. 164, vamos em busca do 1.000x, galera. Tá. Caralho, cervejinha solta 1x só, velho. Ô, que esgrama. E o multizinho aqui não cai, não? Tá. Nossa, tá pouco demais, mano. Tá pouco demais. Vem uma moedinha, mano. Boa, vem uma moedinha, mais 3 rodadas. Que é isso? Que é isso? Que faz isso aí? Que faz isso aqui? Ó. Oh. Ah, beleza. 375, filho. Ó, oh, apareceu vezes 2 aqui. Vai pegar tudo. Pegou tudo, multiplicou? Ou não? Ah, agora começa... Agora a brincadeira começa a ficar interessante, mano. Agora ele vai coletar todos, meu amigo. Agora ele vai coletar todos. Aqui já pagou, filho. Aqui já pagou. Mano, vem mais uma moedinha pra dar mais 3 rodadas, mano. Ai, mas tá bom demais. Tá bom demais, filho. Ô, louco. Caralho, pagou bem, mano. 2.700. O que que é isso? 5 mil pila? 5 mil pila aqui? Ó, ó o bom de conta. 5.400. Caralho, mano. Por essa ninguém imaginava, hein? Vocês não imaginavam por essa, meu amigo. Caralho, fala da No Limite. Galera,
Galera, eu acho que dá pra ir mais um só. Mais um aqui. Meu amigo, tá... Véi, voltemos, cara. Eu já tava contando que eu ia quebrar essa banca hoje, velho. Eu já tava contando que eu ia quebrar isso aqui, velho. Vamos mais um, galera. Vamos mais um. Pro lucro agora. Pro lucro, filho. Pro lucro. Galera, agora o de cima, né? O de cima aqui, depois da nossa vizinha. Aqui, ó. Shaylee Souza, 29. Big Bambu da Push Game, ó. Big Bambu aqui, ó. Sheila aqui, ó. Ó, ó, ó. Aí, ó. Vocês viram? Vamos nela aqui, Big Bambu. Bora, fi. Agora é pro louco. Filho. Agora é pra sair bem, mano. Sair bem. Big Bambu. Mano. Tá ótimo. Tá bom demais, mano. Nossa. Tá bom demais. Pode não sair no muito no prejuízo. Vamos ver, né? Vamos ver. Bora, Big Bambuzinho agora pra fechar com chave de ouro. Vamos, filho. Yes, né? Temos que ter um sonzinho. Tem que ter um sonzinho, galera. Aqui, ó. Super bônus, né? Bora, bora. Super bônus de 1.500, foi. Bora, filho, bora. Uma coisinha vai pagar. Dá pra comprar 3 bônus de 1.500. Se não pagar, acabou o vídeo agora. Se pagar, é nóis e é isso. Vamos, filho. Aquilo que parecia... É impossível aquilo que parecia ser minha morte. Vamos, filho, vamos. Ah, beleza, filho, beleza. Touro, javali. Javali, não valo mais. Beleza, beleza. Primeiro não paga mesmo. Primeiro não paga mesmo, filho. Vai. Bambu? Temos que torcer pro bambu vir, galera. Todo mundo digita bambu. Agora, bambu. Boa. Cadê o bambu, filho? Última rodada, bambu. Nossa. Nossa, mas quando não quer pagar, meu amigo. 180 pila, velho. Bônus de 1.500. 1.500. Vamos lá. Próximo aqui, segundo bônus aqui no nosso Big Bambuzinho. 8 rodadas, bora, mano. Full tela de bambu, mano. Muito bambu aí, vezes 1 milhão. É isso, mano, pra nós chegar em 20k. Rumo a 20k agora, velho. Ora, fi. Tá bom demais, hein. Boa, boa, beleza. Primeiro, né. Já vem um collect aí. Ou 500x? Manda um 500x, um vezes... Tá, mais... 3. Boa, mais 3 rodadinha. Bora um collectzinho só pra dar mais uma emoção? Tá, tá bom. Tá bom, tá bom. Mais 3 rodadas, valeu. 500, só falta mais 1.000. Tá, wild. Mano, tem potencial, velho. Que ele tem bastante rodada, velho. 11, pila F. Tá, calma. Agora o bambu. Ai, toma banho. Agora. Ou conecta esse macaco aí. Boa. Mano, agora temos um potencial aqui, velho. Vem um collectzinho, mano. Só pra rodar duas vezes isso, velho. Ou um vezes 5, não sei, mano. Ele gosta de ameaçar. Apareceu 1.000x só pra mandar um. Meu Deus, mano. Só um, dois, velho. Nossa, que ridículo isso, velho. Pura, meu. Que isso, velho. Não mandar nenhum 10, mano. Pra... Nossa. Tá, mas dá pra vir mais. Dá pra vir mais. Não dá mais. É. Segundo bônus pagou 1.000. Fiquemos aqui com 500 no preju. Bora comprar o próximo. E é isso, galera. É isso. Aqui nós vamos sair, se não pagar nada, com 11 casinho e... Exato, 11 casinho. Ó, 10 rodadas. 10 rodadas já é melhor, né? Já é um pouco melhor. Vamos, filho. Vamos. Eita. Vai, só paga agora mais que o bônus, mano. Se pagar 3k, velho. 3k vai tá lindo. Tá lindo.
Pagar 4K vai estar mais lindo ainda. Daí nós ficamos no 0x0. Opa, agora, bambuzinho. Porra de passarinho azul, mano. Porra de passarinho azul, fi. Tá. Tá. Aqui precisamos de um milagre, né? Ó, só vem um, dois, boa. Nossa, se vier 1.000, velho. Se vier 1.000 é Max Win, né? 10.000x. É, galera, não é o guia do Big Bambu hoje, né? É, não é. Trezentão, tá bom. Ah, não coletei, ó. Eu sempre faço dessas, né, galera? Tem que esperar, desgrama. Eu sou muito... Já pego o ensaio, velho. Tem que esperar pra coletar essa desgrama. Pelo menos não precisa olhar todo o negócio, né? Bora, filho, bora. Pronto. Trezentão, agora o que eu faço aqui, ó? 384. 5 mina. Ó. É isso aí, galera. Tamo junto. Se inscreve no canal. Deixa aquele like. Já me segue lá no Insta pra me fazer. Volta e meia eu vou fazer umas brincadeirinhas dessa. Vou mandar umas gorjetinhas. Todo mundo que não é famoso, né? Que deu a calzinha, eu vou mandar uma gorjetinha aqui na stake, mano. Então se tu não tem conta na stake, já clica no primeiro comentário fixado aqui. Usa o código pessoas a 7. Eu vou mandar uma gorjetinha pra galera que participou do vídeo, me ajudou aí. É nóis. Lembrando, galera, se inscreve no canal, mano. Deixa o like. Vamos bater 3 mil likes, galera. Nossa meta aqui é 3 mil likes todo vídeo. Tá difícil, mas nós vamos bater. E... hoje, não, eu ia falar que hoje tem live, mas é ontem teve live, né? Porque esse vídeo vai sair amanhã. É isso, galera. Um queijo, uma melancia, um abraço também no grande. Amo vocês, muito obrigado por assistir o vídeo, mano, por comentar, por deixar aquele like. Eu amo vocês, vocês são foda demais. E até a próxima, filho. É nóis. E... ó, já deixa uma calzinha pra mim, né? Já deixa uma calzinha. Falou.